E aí galera, tudo bem com vocês? Galera, eu tô aqui com o tio Edmundo, Edmundo Galvão. Nós estamos aqui no Baixio, é um povoado aqui perto da cidade, no município da cidade de Geminiano, no Piauí, né, tio Edmundo? Aqui um povoado, fica na BR-407, na altura do quilômetro 18 de Picos. Né? 18 de Picos. De Picos. Aí galera, o tio Edmundo ele acompanha meu canal, ele vê as minhas garimpagens. Aí ele contou pra mim, falou, Jorge, o tio Adão tá mexendo com reciclagem agora também. Tem tipo um ferro velho lá. Eu falei, opa, então bora lá, vamos deixar registrado aqui no canal, né, seu irmão? Porque há uns 2 anos atrás ele não mexia, né, com reciclagem. Não, ele era produtor de mel, ele produzia abelhas, ele mexia com apicultura. E aí ele produziu, foi um dos maiores produtores daquela região. Mas ele veio a sofrer um acidente quando ele tava mexendo com as abelhas. É, limpando os quadros de abelha e tudo. Sim. Aí ele chegou a sofrer e queimou, né? Incendiou, ele se queimou o corpo quase todo. Aí depois ele ficou inutilizado assim, em relação a isso. Aí depois parou. Ele ficou um tempo parado, aí depois ele resolveu entrar nessa onda de ferro velho, de reciclagem, pegar sucatas e tal. Aí ele mexe com essas coisas. Olha lá. Aí. E aí aqui era onde ele criava aqui, ó. Uhum. Essa região que ele criava. Aqui, ó. Ali atrás de mim ali, ó, é a chapada que fala. Eles criavam as abelhas, colocavam suas caixas de abelhas. E agora nós vamos visitar agora o depósito de sucata dele, né? Onde ele faz a reciclagem. E vamos fazer uma caçadinha lá também, né, gente? Vai que a gente consegue achar alguma antiguidade, alguma coisinha legal, né? Gente, se não é inscrito, se inscreve no canal, deixa o like. E ativa o sininho de notificação, hein? Que é muito importante. E o like também é muito importante. Bora lá. E hoje eu tenho um companheiro aqui, que é o tio Edmundo. Isso. Vamos fazer uma garimpagem junto aí. Vamos fazer uma garimpagem daquela, da hora, viu? Porque também tem coisas bonitas pra mostrar. É. Valeu, gente. Segue o vídeo aí. Vamos lá. Ó, gente, estamos chegando aqui. Na casa dele. Vamos ver se ele tá aí, né? Dá um grito aqui. Olha o cancelão. Hã? Tá. Alisson. Olá, ó. Tio Adão. Olha o tio Edmundo aí. Que vai ajudar nós na garimpagem. O rapaz tá bravo aí, ó. Que é isso, neguinha? Fica bravo, não. Aqui é assim, gente. Olha o segurança do ferro velho aí, ó. Olha lá, já dá pra ver algumas coisinhas ali, ó. Lá no fundo, lá, tá vendo? O Adão tá aí, gente? Tá. Pode entrar? Pode entrar? E essa fera aí? Não, faz nada não. Vamos. Vai, Roque. Vai, vai. Dá licença aí, viu? Ele é obediente. Pode filmar a senhora? Pode. É. Benção. Deus abençoe. Como é que tá? Feliz ano novo. Pra você também. Eita, que legal. Aqui é a nossa tia Jesus, a esposa do tio Adão, viu? Tia Jesus, cadê o tio Adão? Ele tá ali. Já tá trabalhando. Dentro de cedo, meu filho. Não para não. Para ó, não, gente, estamos chegando aqui, ó. Eu tô aqui varrendo a... Tá bom. Aí ele vem aqui, ele mexe aqui com a... Aqui é onde ele mexe com as reciclagens. Olha, tem um esmerilzinho aqui, gente, olha. Rapaz, esse é o jovem, tio de mundo, olha. É, né? Gente... Um esmeril jovem. Esmeril jovem, o melhor que tem, hein? Um dos melhores. Ele fez uma adaptaçãozinha aqui, ó, com disco, ó. Deve ser pra cortar alguma coisa, pra tirar cobre, essas coisas. Deixa eu falar com ele aqui, vamos ver se nós achamos o tio Adão. Olha lá. Ô, tio Adão! Olha ele aqui, ó. Esse é o homem. Benção, tio Adão. Deu uma boa sorte, meu filho. Como é que tá? Aqui na luta. É um evento que ele fez. Vem aqui dar uma garimpada aqui, hein, tio Adão? Uhum. Deixa eu filmar pra cá, que tá por causa da claridade. Olha o tio Adão aqui, ó. Ó, tio Adão. Oi. Manda um alô pra galera aí, pro pessoal. Feliz ano novo pra todo mundo. Feliz ano 2020 pra todo mundo. É. Com muita saúde, que o resto a gente consegue. É isso aí, ó. É. Esse é o tio Adão. E aqui é o ferro velho dele, ó. Modelo reciclagem dele, aqui, ó. Antiga, tem bastante, né? Bastante coisa. A gente vai dar uma garimpada aqui, pode, tio Adão? Pode dar. Isso aí é aquela geladeira de. Tá, mas aqui é de quem mesmo? Eu tenho do seu pai era. Olha. Olha, já achou uma relíquia aqui. Que é isso, viu? Aí é uma. É uma.
Eu acho que eu sei o que é isso. Eu rafulei com essa maquinazinha. Agora, aí era de 50 para trás. A gente aqui, ó, bota o veneno aqui. Ah, isso aí? Folhear? É. Folhear é o quê? Botar veneno, jogar veneno na lavoura, alguma coisa. Olha só que top. Aí socava aqui, ó. Aí, cobrir aqui, ó. Aí aqui, bota o fole. Aí o fole, ó. Ah, tem mais coisa aí, ó. Essa coisa aqui é o que mais, senhor? Aí é de vocês, desempenar agora de bicicleta. Olha aqui, tem umas coisinhas aqui. Tem uns negocinhos aqui que tia de mundo achou. Tem um ferro, pega esse ferro aí. Isso aqui é de bicicleta? Aqui é de... Tem um bicão aqui, ó. De veneno. Isso aqui é pra... Pra desempenar. Botava com tabu. Isso é pra desempenar. Ô, Tiadão, isso aqui é pra desempenar bicicleta? Raio? Aro? Raio. Legal, hein? Uma geladeira aqui. Não, isso aí não é antiga não. Ó, oh, gente, é aqui tem um ferro antigo. A brasa. É, um ferrão de brasa. Esse é daqui top, é da, já vi aqui pra você. É um prego. Antigamente botava um prego. Isso aqui é o... A gente passava as roupas antigamente quando não tinha energia. Há pouco tempo, pai. É, o... De 2003 pra... É, dois pra trás. Pra... Não tinha energia aqui não, né? Não, era assim. A tava... energia chegou aqui em que ano, Tiadão? De... Ah, 2000, eu não... 2004, 2005, por aí. Eu nem sei. Foi em 2000, não, o Tiadão chegou aqui em 2003 porque tem uma redinha, mas geral para todo mundo que chegou em 2005. Foi. Olha aí que o bichão aqui tá. Aqui tá o, olha aqui, esse ferro aqui você encheu de sabugo, brasa, né? Uhum. É o sabugo do milho, colocava aqui dentro e botava aqui, ó. Aí a mulher ia lá e passava. Legal, hein? Ah, e aqui ficava fumaçando, ó. Sai a fumaça por aqui. Da hora, hein? E aqui, gente, é o... Isso aqui, gente, não sei se vocês entenderam direitinho. É um fole. Ele é um fole. Ele... Aqui vai um fole aqui em cima. Peraí, gente. Aqui, ó. É pra barrufar veneno nos formigueiros. É. Entendeu? Você enfia ele na boca do formigueiro, né? Isso. E barra... tem um fole aqui em cima. É. Pra barrufar. Aí é. Enche de fumaça. E para matar as formigas, né? Que tem lugar que onde tem muita plantação, as formigas matavam, né, tio Adão? É, mata. É uma praga, na verdade, né? Ela entendeu, forma, gente? Ela forma uma cidadezinha assim aí. Aí a gente vai, fumaça, aqui, aí fica saindo fumaça em todos os buracos, aí é só entupir. Tipo, você põe a fumaça, põe esse veneno em um buraco e vai sair fumaça em um buraco mais longe. Mais longe. Tipo, é tipo uma cidade na parte de baixo. É. Olha só. Onde tiver um olhinho, a fumaça sai, a gente soca. A gente vai. Rapaz, soca. Fecha o buraco pra... Fecha o buraco pra não sair a fumaça. Nossa. Aí pronto, aquela cidade se afunda lá. Se afunda. Entendi. Ô tio Adão, então a gente pode dar uma garimpada pode, aqui? Pode olhar à vontade. Pode olhar aqui? Pode olhar. Então pode fechou. Olhar. Olha, olha que legal ali, gente. Vamos ver se a gente garimpa alguma coisa legal aqui, gente. Maquinazinha de maquininha... fabricação mais hoje não, né? Essa essas aí não. Aí, sim. Maquininha de costura antiga. Antiga, tá vendo aqui os pés delas. Elas estão completinhas. Aqui, ó. Olha os pezinhos delas aí. Esses aí só falta o outro lado de cá, né? Só. Tá meio quebradinho, mas tem bastante. Não, mas aqui é porque ele mexe com... Olha. Tudo em ferro. E aí aqui no interior, ele mexe com esses garimpagens aqui, ele ferro velho aqui no interior, ele compra tudo. Só que isso daqui é coisa mesmo, relíquia daqui, uhum. Né? Então, olha, gente, essa aqui que bonita, ó. Olha a plaquinha dessa máquina, gente. Olha que plaquinha show, meu. Ela é de alumínio aqui, ó. Dessa eu não tinha visto não, hein? É verdade, né? Deixa eu ver de que, da onde ela é. Ela é uma cross. Deixa eu ver como é que é mais pra cá. Que máquina show essa aí, tio Edmundo. Ó, deixa eu ver essa plaquinha. Garantia. É do Brasil mesmo, ela. Indústria brasileira. É. Linda essa aí, viu? É Crossley. Crossley. Linda essa aí, viu? Vou mandar mais pra cá, gente. Crossley, deixa eu achar mais outras coisas interessantes. Tem bastante coisa. Vamos dar uma garimpada. Tem fogão, geladeira, tem bastante. Olha essa geladeira. Olha o puxador. Como que era? A plaquinha da Consul. Super luxo, hein? Esse é super luxo, ó. Ó dentro, o jeito que era. Tiadão tá mexendo com isso aqui tem quanto tempo? Um, 2 anos. Tem 2 anos, né? Um, 2 anos. Olha. Tiadão mexia com abelha, né? Especialista, né? É. Tiadão, pronto. Já que eu lembrei de uma coisa agora. O Tiadão é especialista em abelha, mel de abelha. Apicultor, né? Graças a Deus. Tiadão, o mel puro, ele cristaliza? Ele tipo dá uma açucarada?
Tiadão é antigo, conhece, né? Eu conheço e sei. O mel que não cristalizar não é mel. Olha aí, ó. Não tá é vendo, mel. Gente? O mel que não cristalizar não é mel. Não é mel, que eu sempre se falo. Dentro, se dentro de um litro de mel tiver 4, 5 gotas d'água, o que é que acontece? Ele apodrece. Ele não cristaliza. Ele não cristaliza, tá, ele vai apodrecer. Tá vendo aí, gente? É. Gota d'água, 5 gotinhas já. Qualquer gotinha d'água dentro do litro, ele não apodrece. Aí ele começa a jorfar. Olha só. Vai aquela. Né? Entendi. É, pois é, aí vai. É porque tem gente, Adão, que não conhece, aí você fala assim, ah, esse mel cristaliza, ele açucara. Meu, é obrigatório, né? Sim. Aí se você quiser voltar ele a como é que fala? Ao normal. O estado sólido, o estado líquido, é só você dar fazer banho-maria, colocar no sol, dar uma esquentadinha, né? É, e pronto. Pronto. É igual a manteiga da terra, a manteiga de garrafa. É. Ela não endurece? Hã? Aí a manteiga. Ela não cristaliza? Cristaliza. Pois é. É igual o mel. Mesma só que tem gente que não entende, tio Adão. Agora, o que não cristalizar não é original. Olha. Não é pronto. Original. Falou o homem do mel mesmo, gente. Daqui da região, tio Adão, quantos anos na área? 27 anos lutei com abelha. Olha. Aí a idade agora chegou, aí eu abandonei. Aham. Uhum. Beleza, vou dar uma garimpada. Valeu, tio Adão, pela explicação aí. Mandar pra cá, gente. Gente, tem bastante fogão, viu? Olha lá, bicicleta antiga, tipo umas barra forte, barra circular. Ali tem outra ali, ó. Vamos dar a volta aqui. Olha esse carrinho aqui, que interessante. Deve ser para carregar alguma coisa. Agora vamos ver para cá, gente. Olha a montoeira que tem aqui, ó. Isso aqui é na roça, gente. É no sítio. Olha a montoeira que tem aqui. Duas coisas, três coisas legais a gente já achou, né? O barrufador, o ferro de passar, a geladeirona. Achamos também o aquele negócio de raio de bicicleta, de aro, né? Vamos dar uma volta em cima desse, em volta desse a montoeira aqui para ver se a gente acha alguma coisa. Aqui tem alguma coisa também, ó. Tipo umas gaiolas. Churrasqueirinha ali, ó. Como diz o nosso amigo, mais uma vez, lembrando dele aqui, fazendo menção. Quem não tem conhecimento do canal dele, é Lembranças do Passado. Eu gosto do canal dele, gosto quando ele fala assim, gente. Nosso amigo Circleito, né? Lembranças do Passado, o canal. Ele fala assim, tem que ter um olhar cirúrgico. Para você ver alguma peça interessante, alguma peça que você possa fazer alguma decoração, alguma coisa bonita. Olha, tipo uma bicicleta aqui, um quadro de bicicleta. Então é muito da criatividade também da pessoa, né? Olha as galinhas cantando. A galinha tá aqui assustada cantando, ó. É no sítio, gente, ferro velho, ó. Vamos virar para cá. As coisas estão modernizando, né? Hoje estamos. É, tia Edmundo tá garimpando aí também, né, tia Edmundo? O progresso chegou em todo lugar, né? É. Tá vendo? Ver. De apicultura ele ir para ferro velho, né? É. Uma coisa tão reciclagem. Vamos ver por aqui nesse outro montinho aqui. Só que é o quê? Será que ele fez uma churrasqueirinha aí? É, acho que é um modelo de churrasqueira, né? Que tem carvão. Que... Ah, não. Deve ser para queimar fio. Ô, tio Adão, aqui é para queimar fio, né? Aqui, tio Adão. Usou para queimar fio aqui? Pra tirar o cobre, né? É. Esse retalhinho de fio, né? É, de fio. Aqui é plástico. Vamos vir pra cá. Essa pecinha aqui deve ser alguma coisa pra sustentar alguma coisa. Aí é pé de alumínio que colocava alumínio em cima. Essas coisas. É móvel. É móvel de casa. Funilzinho legal. Aí ele bota querosene nas lamparinas antigamente. Pronto, esse funil. Aquela cava aqui, ó. Bota a velinha aqui, tinha um buraco pequeno, colocava a velinha aqui, botava o pavê. Uhum. Cheia de gás. Isso aqui é. Isso aqui, ó. Tirar massa esse é, de milho. Esse é de milho ou é de tempero esse? Milho. É de milho. Moer milho. Aí era pra moer. Tempero, moer milho. Olha que peça legal, gente. Peça legal aí, hein? Separar ela aí. Só jogar um olhinho aí.
É, tem uma cadeirinha de roda aqui. É, tem muita coisa. Muita coisa interessante. Vamos dar mais pra cá. Vamos agora, já que ali tem aqui, temos uma... bastante coisinha também, é, gente. Vamos ver agora, tem aqui, vamos aqui a parte pra o tempo que... De, até de... Peraí, deixa eu ver que peça é essa aqui, tia de mundo. Espera aí. Isso aqui é do que, tia de mundo? Hã? Ô, tio Adão. É não. Aí. Isso aqui é não. É bomba d'água de porco. Ah, bomba d'água. Aí é uma peça da bomba. Ah, é. Dá pra perceber aqui que tem uns... Ó aqui, ó. Essa daqui eu tirei o ferro tudo, ó. Aqui, ó. Olha que legal, mano. Aqui. Aqui. Pra jogar água. É uma bomba d'água de poço, né? De poço artesiano. Que louco, hein? Vamos dar uma voltinha mais pra cá rapidão, pra nós ver o que que tem aqui, tia de mundo. Que eu passei só por aqui, mas... Vai que eu deixei alguma coisa desapercebida aqui. Eu mostrei o esmerilho. Oi? Aí sim. Aqui é o cantinho dele, trabalhar. Tem uma bancadinha de marceneiro aqui, ó. Olha que coisa linda esse pilão aqui. Olha que coisa linda. Rapaz, olha que coisa linda esse pilãozinho. Nossa, isso aí. Fazer uma filmagem bem feitinha dele, olha aí, ó. Esse tá lindo, esse aqui, ó. Aqui é de pisar tempero dele, né? De tempero, né? Mas isso aqui é de uso. Esse é de uso. Mas é alho pra botar pro gado. Ai, ai. Mas isso aí é, pra, é de uso de vocês mesmo, né? É, não é pra o gado. Você vai pisar muito em grande quantidade, né? Uhum, é. Vamos pra cá. A bancadinha de Tio Adão, como eu tava mostrando. Tio Adão antigamente também mexia com... Fazia caixa, né, pra abelha. Passa ainda. Ainda faz. Olha que legal. E esse aí? Aqui é o fogo de tirar as abelhas. Olha só. Faz aí, Tiago, como é que faz? Bota o... Abre aí e dá a explicação. Aqui. Aqui bota o carvão aqui dentro. Carvão. Depois do carvão, ou bota a cimento, a cimento do acalipse, ou então bota a borra do... Como é que é? Da cera do mel. A borra. A gente bota a borra. Aí faz fumaça, aí pode encher. Aí acende. Aqui, e pronto, pode ir lá. Aí você vai soprando lá no fole lá e vai sair na fumaça aí. É pra espantar as abelhas, para as abelhas elas não morrem. Né? Elas ficam meio bêbadas, né? Neutraliza, elas ficam, como se diz, Ali tem ali tá o ferro velho aqui que eu trabalhava, dessas mesmas aqui já tá ali os pedaços. Rapaz, que legal, hein? Isso aqui já é novo. Ah, isso aí já é mais moderno. Cadê os outros? Não, os é do mesmo jeito. Os mais antigos, tá ali. Mas... Tá onde? E aquele solo lá. Não, tá lá na aberta, tá na casa lá. Vem aí, olha empendurado aí, mostra aí. Aí, cadê? Ah, aqui empendurado tem um... Aqui empendurado tem uma catembinha, ó, de... Catembinha de tomar água. Como é os nomes... Como é o nome disso aqui, tio Adão? Isso aí é um cantilo. Cantilo, ó. Tem que botar água. De água. Ah, esse aqui é uma tampa daquele fole mais antigo, ó. E acabou. Acabou. Que ele era só uma pecinha mais. Aí é um chucainho antigo. Rapaz, tem coisa aqui, viu? Rapaz. Chucalho tem um monte aqui, né? Mas isso aqui não é de ferro velho, não, gente. Isso aqui é. É dos gados mesmo, né? Olha os que vem no ferro velho. Aqui vem, ó, o jeito, ó. Isso aqui vem no ferro velho. Olha. Legal, hein? O povo tá parando de brother pra você ver como é. Vamos que dar tá uma volta mais pra cá, gente? E vai ter que acabar junto. Aqui nós estamos no ferro velho do tio Adão. Fala aí, tio Adão. Olha, gente. Aqui é plástico, né, tio Adão? Aqui é só plástico, né, tio Adão? Desse lado. Legal, hein? Tem algumas coisinhas penduradas aqui, gente. Ó. Ferramenta, tem bastante ferramenta por aqui. Ó. Bastante. Ó, uma coisa que eu achei legal aqui também, gente. Não sei nem se sabe se tinha esses. Olha só. Vamos ver se ele vende essas peças aqui. Olha só. Ô, Tiadão, olha o que eu achei legal aqui também, ó. Olha só. Aí é um peso de balança, daquela balança que você tem. Isso é 5 quilos. É daquela balança que você tem, cara. Gostei, hein? Gostei desse aí. Meus
Deixa o Adão abrir uma porta aqui, gente, e me chamou, vamos ver. Aí é o quê? E aí tem litro, filho. Olha aqui. Eu não sou mais trabalhador, mas aqui tá lembrando quando eu trabalhava. Não, aí... não, você não é mais trabalhador nessa área. É. Trabalhador ainda o Tiadão é, mas em outra área, né? Em outras áreas. É, deixa eu ligar a lanterna aqui. A ferramenta é. Esse aqui era o caixão de antigamente. Espera aí, tio Edmundo. Espera aí. Vamos ver a ferramenta aqui? É. Ó. Rapaz, tem coisa demais aqui. Olha. Marreta. Tem umas chibanca, enxadeca, roçadeira. É pé de bode, tem por aí. Roçadeira, ó. Roçadeira. Aí pronto. Tem um pé de bode, a gente acha um pé de bode. Tem. Aqui, puxar. Lá no outro, ó. Tem pé de bode lá no outro. Ó, daqui é uma. Aqui é picareta. Isso aí é mais é novo ainda, tiozinho. Deixa eu ver se tem um pé de bode. É, gente, aqui é ferramenta. Inchada, picareta, tem bastante coisinha dessa. Entendeu? Olha essa bicicletinha que linda. Acho daí é pequenininha daí. Ela. Essa tá linda, originalzinha. Ó. Que legal, meu. Vamos ver pra cá o que ó, tem. Ferramenta de trabalhar, ó. Hã? Tudo isso aqui foi ferramenta que eu usei na minha vida, ó. Aqui é sargento pra fazer isso. Isso aí, sargento pra fechar a coluna. É. Ó, aqui. Aqui, peraí, Edmundo, deixa eu dar uma passadinha aqui. Aqui quando eu trabalhava, quando tinha muito caju, quando tinha 300 tarefas de caju. Aí, pra aí, limpar? Aqui era pra arrastar lá de baixo. Além pra arrastar os caju. Arrastar os caju, castanha, ainda sem mais nada. E essa roupa aqui, essa bisaca? Quando eu caçava, era feita era de couro, ó. Caçada, ó. Couro de criação, né? É. De bode. Viu? Rapaz, Tiadão, tem coisa aqui, hein? Aqui, olha essa estrutura grande aqui, tá vendo? Ó, a foice. Aqui é a foice. Olha essa estrutura. Aqui era um lugar de guardar farinha antigamente. Aqui era cadê? Era meu avô. É os bisavôs da sua filha. É, da sua filha. A marretinha quando eu era criança. Que a gente pegava as farinhadas, quando fazia as farinhadas, guardava a farinha aqui. Olha o tamanho disso, tudo de madeira. Recipiente aqui, colocava as farinhas. Os cachos, aqui enchia de farinha, entendeu? Aí aqui a gente pega e enchia e ia colocando as tampas aqui. Aqui é tipo de correr, gente, ó. Mas só encaixando as coisas, colocando legal, as farinhas. Legal, hein? Quer dizer, mandioca ainda planta, a gente ainda planta por aqui, mas... Aqui tem coisa aqui, dá pra... Aí aqui eram os caixotes de você, os caixas, chamava de caixão de farinha, né, cara? A parte do Adão tem coisa aqui, viu? Se o Adão tem coisa com força. Ainda é uma pequena lembrança... Isso aí é o quê? Das abelhas. Aí é baldo. Vazio, é balde. De todo, eu cansei de girar mil e tantos baldes. Só de nossa. Mel. Aqui era tudo cheio. Tudo cheio. E olha o chapeuzinho ali. Era o Tiadão que usava esse chapéu. Olha só, gente. Isso aqui é relíquia, hein? Olha o outro aí. Uma, outro. A bainha do facão. A bainha. É. Rapaz. E aí mais ferramenta de trabalhar, ó. Aqui é mais os raspadorzinho pra aqui as peneiras. É tipo pra raspar, pra puxar. Por exemplo, cai muito caju, aí ele puxava os caju com isso aí, ó. Juntava um monte. A folha, puxava as folhas pra ficar limpinho de baixo. Ah, entendi. Isso aí é chave de carro. É chave de carro. Tu não quer ver chave, não, velho? Hã? É, vai saber. É chave de carro, vai saber se não tem alguma coisa interessante aí. É antiga, como que é? Não, não. Ah, é moderna. É moderna. Tá, deu trabalho pra... É. Opa! Opa! Aqui é a minha fraqueza. É a fraqueza? Tiadão gosta, não? Isso é bom demais. Olha, gente. É vitamina, aí é vitamina. Pitu. Gosta, Tiadão? É. Gosta? Fala. As alicates. Só não poupa, olha, Tiadão. Não poupa. Ai, gente. Bora andar pra lá. Vamos andar pra lá, gente. Legal demais, viu? Aqui a gente viaja um pouquinho no tempo, né, Tiadão? Espécie de que, Tiadão? Isso aí é pra descascar peixe, quer ver? Ó, ó lá. Ó. É coisa interessante. Coisinha antiga, legal. Ele fez, foi o Tiadão que fez, não foi? É, eu que inventei. Isso é pra descascar peixe, tirar a escama de peixe. Passará de você desenrolar. Olha lá. Tem mais coisa aí, ó. Ó. Edmundo tá aprendendo garimpar, já tá fuçando aqui, ó. Pronto, tem mais nada. Tem mais nada não.
Aqui. Isso aí? Aqui é o alimentador da abelha. Aqui a gente bota. Agora é reciclável. Mete aqui na boca da caixa e quando acabar enche isso aqui de mel. Pode ser mel. Agora o mel sendo dela mesma, a gente bota 1 litro de mel e 3-4 d'água. Faz a garapa, aí enche essas garrafinhas e bota aqui. Aí ela dá dentro da caixa, ela entra por aqui e vai sungando. Até quando bebe tudinho, para escapar. Entendi. Na seca, escapar. No tempo seco, né? Aí, porque se não for desse jeito, aí a formiga persegue, o formigão, todo bicho persegue. Entendi. E aqui lá, ó, dentro da boquinha da caixa, ela vai tirar sozinha. Entendi, legal. É, produto em artesanal aí. Experiência, viu, gente? Esse outro quarto bem aqui. Vamos mandar pra cá. Esse outro quarto, tem alguma coisa interessante aqui? Aqui já, a gente já tá saindo já da parte de reciclagem, né? Aqui já é a história do tio Adão, né? Onde nós estamos visitando agora, né? Ó, aqui já não é mais a reciclagem, nem... É a história do tio Adão aqui, ó. A vida dele. A máquina de plantar, ó. Plantadeira. Aqui é manual, né? Já é uma coisa que vai facilitando o trabalho. É verdade. Vamos entrar aqui, gente, ó. Aqui já tem bastante coisa. Aqui tem um silo, nós chama silo. Pra colocar milho, feijão na época, né? Que plantava muito, né, Jordão? Um armarinho aqui antigo, rapaz. Olha o armarinho aqui antigo, ó. Olha lá o outro silo. Olha o outro silo lá, gente, ó. Não, olha o outro silo lá. E aqui, gente, tem um armarinho de madeira. Olha que lindo. Esse armário de madeira, gente. Vamos ver o que é. Esses vasilhames não só tem esse. Hã? Esses vasilhames aqui não só tem esse. Quando eu trabalhava com as abelhas, era 10 em cima do carro. Era 10 para poder levar água para as abelhas. 10 desse aí? Era 10. Aí depois foi aparecer as castanhas, tem uma bem aqui. Mas esses aí você deixava nos lugarzinhos certinho lá ou só enchia? Lá já tinha um depósito grande para a gente encher para eles. Entendi, isso aí é um freio de cavalo, isso aí. Deixa eu ver aqui, mostrar para a galera. Isso aqui é um freio para... É, aí um cabeção. Aí então, cabeção. Tio Adão chegava lá, já alimentava. Aí já era jogando a água lá, ela ficava 15, 20 dias, depois ia encher de novo. Até entendi. Vamos ver esse armário aqui, que eu gostei, viu? Deixa eu colocar aqui, deixa eu tirar essas coisas aqui. Espera aí, tio Edmundo. Bota aí, tio Adão, para nós ver o que tem aqui. Aqui deve ter muita coisa legal, muita coisa interessante. Olha aí. Carretel? É não, aqui não é bagunça não. Carretel aqui, ó, de puxar água de poço. Aqui. Ah, isso aqui é simples. Pessoal, peraí, o pessoal usa muito pra levar lata de areia, pra quando faz a construção. Aqui era tirar água do poço. Ah, pra tirar água do poço, né? Aqui, gente, vamos ver aqui. Ô, machadinho, ó. Isso aqui é ferramenta do Tiadão trabalhar ainda, né? Ainda faz algumas coisinhas. Machadinha linda. Vamos ver aqui se tem alguma antiguidade, hein? E assim por diante. Isso aqui é tipo uma chave, né? Uma bomba para veneno também. Aqui tem coisa, gente, olha. Vamos ver essa caixinha aqui. Espera aí, tio Edmundo. Aqui é a caixinha de ferramenta também. É uma ferramenta nova. Aí tem uma maquinazinha aí dentro. Pra furar buraco aqui, aí dentro. Aqui? Sim. Ah, aquela... É, furar buraco. E aqui é ferramenta mesmo. Aqui é ferramenta também, ferramentinha de mão. Nós enxolzinho aqui, ó. Espera aí, que eu já vou aí, viu? Essa pecinha aqui é do que, Tiadão? É do... Pecinha interessante. Aí é do... Desiste o fogão. Ah, é? É. Do botijão. Bota aqui, ó. E aí vai e aperta. Cadê? Ah, isso aqui é pra apertar. É pra apertar. Apertar e só deu. Nunca ia descobrir, viu, o que era isso aqui. Nunca. Olha. Rapaz, gente. Vamos ver por aqui. Eita, Tiadão, tem coisa. E isso aqui, Tiadão? Aí é de um sargento. É de um sargento. Pra apertar a porta. Entendi. Apertar mesmo. Tem mais chocalho aqui, ó. Não tem mais bugado, mas tem um chucai. Eita, olha o que eu achei aqui, galera. Olha só. Uma morcinha. Aqui geralmente chama torno, né? Um torno. De bancada. É. Que legal, meu.
Isso aqui é um prumo. Isso aqui, Tiadão, é do quê? Da montagem de mesa de alguma ferramenta, entendeu? Eu não sei, né? Aqui é o nível do arado. Ah, é o nível do arado. Pronto, aí. É o nível do arado, gente, ó. Legal, hein? Bom, tem coisa, viu? Tem. Aqui tem mais uma. Vamos ver pra cá. Aqui é uma plaine. Aqui é uma plaine. Chama enxó, né? Não, enxó é isso aí. Pronto, deixa eu ver aqui. Aqui as planas, gente. Olha a serramenta do Tiadão. Ó, o enxózinho. Ah, meu tio, lembra que eu falei, Passarote, dos parafusos das irmãs que fazia? Ele utilizava muito esse material aqui, isso. Plane. Deixa eu ver essa caixinha. Deixa eu dar uma garimpada nessa caixinha aí, tio Edmundo. Espera aí. Vamos ver aqui o que, que tem aqui de antigo para nós mostrar para a galera. Opa. Deixa eu pegar aqui. Tem uma planinha um pouquinho maior. Da Stanley. Indústria brasileira mesmo, gente. Aqui, ó. Tem outra planinha. Tipo uma planinha raspador. Para raspar, ó. Legalzinha também. Outro machadinho, ó. Era o material que o Antônio usava pra fazer aquele... Olha esse aqui, ó. Tipo um raspador também, ó. Tem coisa, hein, tio Adão? Um serrotinho. Uma mala que feita... Tem coisa pra caramba, gente. E ali tem uma mala. Vamos mostrar, vamos ver a mala aqui. Eita, essa mala de... É feito de couro de criação, ó. Couro de barra, na boa. Couro de barra. Será que tem alguma... Olha as aranhas vermelhas aqui. Não, aí não tem nada de aranha. Não, tem uma aranha vermelha. Tem umas aranhinhas aqui, mas nós... Aqui tá guardado panela dentro. Essas malas aqui, elas é do tempo do... Olha essa aranha aqui, é perigosa. Olha as aranhas aí. Quando eu trabalhava na estrada de caminhoneiro, olha o fulão ainda, tá lembrando? Tio Adão já foi até caminhoneiro também, gente, olha. Olha aí o fulãozinho aí que ele usava. Legal, hein? É. Então é isso aí, galera. Essa malinha aqui, eles mostramos... transportavam goma, polvilho. Era pra vender nas feiras de jumento. Era assim, ó. Aqui, ó. Da hora, hein? Tava no jumento, o jumento ia. Sim, e aquilo ali, olha que legal. Aquilo ali, ó, ferrão. O ferrão do boi. Isso é ferrão, ó. É o ferro de ferrão do boi. Olha. A marca aí. Aqui é que nome? Que tá escrito. Cícero Ezequiel. Adão Cícero Ezequiel. É. Adão Cícero Ezequiel. É. Aqui esquenta no fogo e... pra marcar, marcar o gado. Ai, do. É do, hein? Ainda tem aí, gente. Olha que legal. Tem outra aqui, a outra mala aqui. Tem outra mala aqui embaixo. A outra par daquela. Que era de colocar no jumento. Que legal, hein? Coisa bem antiga mesmo. Bom, vamos... vamos dar uma volta pra lá agora. Aqui nós já garimpou tudo, hein, Tiadão? A garimpamos foi tudo aqui agora, hein? Eita, aí, ó. Hã? Uma alavancazinha. Ferro puro. E nesse baúzinho aqui tem o que? Aí tá a balança dentro, balança pesada. É uma bala. A balança daquelas tuas. Não, isso aí é uma. Eu. Vê aí. Vamos ver se essa balança é antiga. Tem uma balancinha aqui. Abra aí pra nós ver. Essa é antiga, Tiadão? Não, não precisa. É só abrir a porta da frente. Não. É só abrir aí. Abrir da frente. É só abrir aqui. É bom. Vamos ver aí. Não, eu deixei pra ele. Ah, balancinha. Isso aqui, ó. Olha que legal. Quer tirar ela? Não, é, já dá pra ver. Olha lá, tem ela, não é, ela não é muito antiga. Essa aqui, é mais moderna. É, essa aqui não é muito antiga, não. Uhum. Mas tá bonitinha, ela hein? Ela pesa até... quantos quilos, Fernando? Tá bonitinha ela, hein? 1000 quilos ela pesa, não? Não. Não, ela pesa... isso aí deve ser menos. Aí vem aqui, ó. E aí é o quê? Aqui é o material da gente pegar a abelha. De pegar? Pegar como assim? Isca, bota na caixa. Aí a gente usa o perfume da abelha, que tem o perfume próprio pra ela. Aí coisa... aqui é... é a cera violada. Ah... vamos ver isso aqui, gente. Eu nunca vi, não. É coisa que vocês nunca viram.
só vai ver aqui no canal do Passarote, né, Tiadão? É. Agora. Aqui, ó. Hã? Tá bem guardadinho, viu, gente? O negócio tá... É, tem que guardar bem guardadinho. Bem guardadinho. Tá aí, é tudo certo. Tem aqui um... é... Quando eu não tenho de pegar a abelha, a gente vai e corta ela desse jeitinho. Olha. E bota no quadro. No quadro. Era isso que eu falei do acidente dele, tava fazendo isso. É. Ah, isso é feito, produzido, é, você que faz? É. Tem cheiro, deixa eu ver. Aqui... Tem cheiro nenhum. Tem não, já acabou. Engraçado, hein? E ela vem de... Aí, na nossa cooperativa, eles vão fazer ela desse jeito aqui, ó. Uhum. Aqui é ela. Isso é tipo uma isca. Aqui... Aí já é um trabalho já quase na metade aqui, que ela faria, né? Que ela faria. Já ele olha já, que legal. Aqui gente. Já facilita 70-80% é o trabalho da abelha. Entendi. E aqui, tipo uma cera. Aqui é para meu gueiro. Ela vai colocar e aqui o é pra, sol... E aqui é para coisa, né? Ela vai colocando aqui os favos dela aqui, ó. Vai criando. É tipo uma cera. É cera mesmo. É cera. Ela é cera mesmo. Legal, hein? É cera, ó. Uhum. Tudo é isso, ó. É tudo isso. Cortadinha. Agora depois eu vou mostrar um quadro para você ver onde é que coloca. Legal, um show de bola. É. Show de bola mesmo, viu, Tiadão? Tem quadro. Show de bola mesmo, viu, Tiadão? Depois nós vamos dar uma volta lá no depósito de Adão permitir, para nós mostrar o negócio das abelhas. Uhum. Da hora, hein? Agora vamos dar mais uma volta aí, galera. Vamos vir para cá aqui, gente. Ó, tem uma canga de boi aqui, ó. Aqui é para trabalhar com junta de boia. Que você põe no meio para puxar arado, puxar carroça de boi. Entendeu? Acho que nem usa mais, nem tem junta de boi mais por aqui. Vamos ver dentro desse depósito aqui o que, que tem. Mas é aqui tem umas. Aqui as selas. Olha, tem bastante sela bonita. Olha que sela bonita. Olha o trabalho disso, gente. Um couro. As cangainhas do jumento aí, ó. Olha. As cangainhas do jumento aqui, ó. Vamos ver aqui o que, que tem. Mas. Sela tudo bonita. Aqui uma cangainha. Olha a cangainha. Aqui é o instrumento que coloca numa égua do cavalo para dar, para puxar aqui. Para puxar arado. A charada, né? Rapaz, gente, é coisa, hein? Vamos ver por aqui. Tem mais. Deixa eu ligar a lanterna aqui para vocês. Os arados. Né? Olha um monte de arado. Olha. Tem uns maiores do que o outro, uns menores. Olha a pá do arado lá. Olha o tamanho desse, gente. Caraca, meu. Aqui as ancoretas também. Chama anca para poder buscar água. Olha o material dos esqueletos aqui das cangaias. Oh. Das cangaias dos jumentos. Aqui é o esqueleto. O esqueleto. Das cangaias. Tá pendurado. Aqui é só forrar, né? É. Bonitinho. Igual, fica ficar igual aquelas. É, gente. Cultura do Nordeste. Vamos ver para cá. Olha outra cangainha já forrada aqui. Ó. E aqui é o... Negócio para colocar no animal, na criação, para poder puxar. Põe no burro, no jumento. Como que é o nome disso aqui mesmo, Tiadão? Aqui é estrive? Aí chama-se... A fuçura, aquela... Aí chama-se cabeção. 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 Legal, hein? É, cabeção. Que bota em cima da renda do animal para poder ele obedecer, né? Ah, entendi. E quando o bicho é bruto, não quer obedecer, aí tem a brida. Aqui não tem abrir. Não sei onde é que a brida está, não. Entendi. É, gente, é... Sim. Isso aqui. Hã? Isso aí é para pegar peba? Tatu. Aí era quando existia... É... Isso é uma armadilha. Só que hoje não é muito permitido. Uma armadilha para pegar peba e tatu. Já não é uma prática muito permitida. Feita, feita artesanal, né? Aqui é a ferramenta que eu trabalhava. É, aí eu filmei os arados, né? Os arados, aí as cangaias. É show de bola, viu, meu? As fazer de pneu? Armação de cangaia. É, eu vi aqui as armação. Gente, as muito bom. As bacias de colocar água aqui para as abelhas. Tiadão, muito bom estar visitando aqui, mostrando essas coisas para a galera, hein? Aqui arruma Isso aí é o que o senhor colocava para encher lá de água. Ó, aqui, ó. Feita de pneu.
olha o tanto aqui, graças a Deus, se não tem hoje em dia, porque não foi, mas ó, tudo isso aqui, botava lá. Isso aqui é que colocava lá para saber beber água. Para beber água. Aí bota os isopor dentro, aí bota um negócio em cima de madeira, feito com os preguinhos, modo gado no bebê, aí enchia d'água e lá ela ficava, viu? Nossa, que legal, hein? Tiodão, brigadão aí por mostrar um pouco aí da cultura do Nordeste pra nós, viu? Nada, eu tô feliz demais de estar mostrando isso pra galera, viu? Uhum. Muito legal mesmo. Aqui a gente mostrou o ferro velho, né, Tiodão? O depósito de reciclagem. Já conhece o que é jacá. Jacá é aquelas, esses negócios aí pra carregar. Justamente. Aqueles ali, né? É. Aqui, quadrado, deixa eu mostrar o jacá. Ó, ali é um jacá. Isso aí. Aqui quando eu comecei a trabalhar com abelha, aqui está o começo, de 30, 40 anos atrás, quando eu comecei a trabalhar com abelha, eu estava no jumento, à noite eu podia carregar, e botava quatro caixas e ia deixar no centro da chapada. Olha. Aqui. Tem quantos anos essas madeiras aí? Essa já tem mais de 40, já tem mais de 30 anos. Legal, hein? Tem mais de 30 anos. Tiodão, então, rapaz? Aí vem lá, aí o velho finado, meu pai, era um velho meio caprichoso. Ele usava um jumento, a gente botava os cambitos de madeira, quando ia buscar madeira, o jumento entrava nas moitas, lascava os cambitos. Aí quando foi em 82, eu fui e mandei fazer esses aqui. Diabo, agora vocês quebrem. Pra buscar lenha. Isso buscar aqui. Buscar madeira mesmo, madeira. Pra carroça. Mandaram fazer um desses, ó. O trabalho era mais artesanal. De 82, Tiodão, isso aqui é? É, eu mandei fazer. Nossa. Eu mandei fazer 16 bichos desses. Compara, não tô indo lá na casa. Aquilo não adoei, não. Tá lá. Rapaz. É, viu? Aí. Legal, hein? Bota lá pra dentro, eu tinha tirado. Bota lá. Bota lá onde tava. Tiodão, então, ó, brigadão aí por abrir as portas pra nós aqui, viu? Ó. É. Diga aí. E aqui é o carrinho da minha labutenga, aqui. Aqui é o quê? Um F4000. Um F4000. Cansei de botar 10, 12 carradas de abelha daqui para o Ceará. Ia para perto de Fortaleza, e lá ia para o Juazeiro. De Juazeiro, nesse tempo, aí eu estava aqui. Que legal, hein? Aqui. Sempre, tem quanto tempo tem ele? Ela é 93. Aí, desde 93, Tiodão tem ele? É. Rapaz. Então, Tiodão, ó. Tem uma coisa, tem outra coisa. Mercante nunca teve o gosto de botar uma chave no motor desse carrinho. Tá inteiro. É inteiro, é inteiro. Rapaz. É pra pegar e a viagem. Ô, Tiodão. Então a gente estamos agradecendo aqui pro senhor ter aberto as portas aí pra nós. Fiquei muito feliz. E todos aqui da família Passarota agradecem muito por o senhor ter aberto as portas para nós. Graças a Deus. Tá bom? Deus que abençoe. Não, mas espera que ainda tem um negócio aqui. O quê? Calma aí. Cadê? Então... Eu quero ver. Essa que é o bom. Você parece que estava escondendo o negócio aí para nós. Aqui, meu filho. Aqui. Vai se tomar o remédio. Vamos tomar uma para comemorar. Eita, nós. Deixa eu ver, peraí. Mostra aqui. Aqui, ó. Bota aí. Um brinde, eu não bebo, mas vamos fazer um brinde aqui assim, ó. É uma madeira que se chama Brauna. Brauna, gente, olha. É Brauna, é um remédio. É remédio ou é. Pode beber, Tiodão? Pode beber, é remédio. É Brauna. Ou é pinga? Não, mas não é remédio, pinga, não. É um remédio. Tem um pouquinho de cachaça, deixa eu ver. É remédio. Eita! A bicha é forte, hein? Cadê, Tiodão? Vai botar pra dentro? Já guardei bem aqui, ó. Aqui é guardadinha. Vai tomar essa aí? Essa aqui eu vou passar nos peitos. Pronto. Eita, menino. Tiodão. Tirar o gosto com banana, meu. Tirar o gosto com... Tiodão é uma graça. Tiodão, ó. Pega aqui na minha mão. Brigadão, viu? Gente, estamos encerrando aqui. Pessoa maravilhosa que é o Tiodão. Já conheci ele tem uns 7 anos, né, Tiodão?
Oh. Desde a primeira vez que eu vim aqui em 2012. Uhum. No finalzinho de 2012. Olha. Outra mais... Olha aqui, Tiadão, pra nós encerrar. Aqui outra mais... Ah, tem mais coisa. Esse homem aqui é um artista. Essa é artesanal, viu? Essa foi o senhor que fez? É pra quê? Essa daqui quem fez foi um colega meu, mas Deus tirou ele, não teve nenhum gosto de coisa. Ó. Ele é pra quê? É pra molar na vaia da... pra molar na vaia da plana. Da plana. Daqui. Ó, você coloca aqui e vai levando pra lá e pra cá, ó, no esmeril, ó. Bem aqui assim, ó. Entendi. Coloca aqui. Olha, gente, o encaixezinho aqui, ó. É porque ele tá um pouco... É, aí, ó. E aqui é ó. É porque ela tá um pouquinho dura, né, Tiadão? Tá rindo... Também ó. Não, ele não teve o gosto de realizar. Foi ele que fez isso aqui, tudo direitinho, ó. Tá aqui o motorzinho. Ela funciona. Olha que legal, gente. Uma grimareirinha aqui embaixo. Molinha. Gostei, hein, Tiadão? Então, ó, pra gente encerrar aqui, Tiadão, olha pra cá. Olha pra cá, pra cá. Ó, Tiadão. Opa, pois não, meu filho, eu não sei se eu tomo uma rota, meu filho. Não, tá bom. Ó, Tiadão, brigadão, viu, por abrir as portas pra nós. Gente, isso aí é uma preguiçosa. Tá faltando só o tecido. Ó, gente, então é isso aí, Tiadão. Ó, valeu aí, viu? Gente, estamos encerrando aqui. Espero que vocês tenham gostado aí. Se gostou, deixa aquele like. Quem não é inscrito, se inscreve e ativa o sininho de notificação. Saindo aqui da reciclagem do Tiadão. E também mostramos bastante antiguidade que ele tem aí guardado, que é da época que ele trabalhava nessa área, né? Fechou? Um abraço a todos. Abraço, Tiadão. Tia de mundo. Tia de mundo. Ô, mundinho. Dá um alô, um tchauzinho pra galera. Dá tchauzinho. Então é isso aí, gente. Espero que vocês tenham... Ah, meu filho, tô voltando aqui pra armar uma preguiçosa. Tiadão...